e sociedade. Olha só a atividade que a tia trouxe hoje para vocês. Desenhe sua brincadeira e seu animal favorito. Olha só, brincadeira favorita, você vai desenhar nesse espaço. Animal favorito, animal preferido. Olha só, desenha nesse espaço. Pinte o balde de tinta da cor favorita. Olha só, qual a sua cor favorita? Você vai pintar esse balde aqui da sua cor favorita e desenhe a sua comida preferida nesse pratinho, certo? Realize essa atividade. Aguardamos fotos, vídeos, tá bom? E já a tia volta com outra atividade. Tchau, tchau.